E o Swags também carrega. Amanhã é o torneio do Vicstar. Quinta semana. Um torneio que durou 8 semanas, porra. Ele parece um campeonato de futebol. Olha, hoje vamos começar por onde acabámos ontem. Não aterrou ninguém ao pé de mim, tenho uma Bruin, tenho um... Foda-se, como é que é possível, meu? Ele está down. Team wipe! Bem. Foda-se, o gajo vinha me buscar, filha da puta. Agora pode ir divertir para agolar uma beca. Ah, então esse cara... Eu ainda meti este gajo down com a pistola. Que yeah, então filho. Alguém ainda matou o teammate desse. Estás sozinho. Ah, morri. O gajo está aqui. Olha, o gajo já ficou todo fudido. O gajo já ficou todo yeah. fudido. Peguei, também lhe pinguei uns. Vai por aí que eu vou por aqui para o frente. Down. Já vi. Ele está aqui ao pé de mim. Está cracado. Já. Já entrou. Pá, eu agora não posso fazer nada, este tudo arrebentado. Também eu. Fiz uma da luta aqui, olha que não sei. Acho que ele está cá em cima. Não. Não sei onde é que ele foi. Ganhei que avanço. Vou largar a Bruna, não tenho munição para isto. Olha, já ouvi, já ouvi. Está outro. Desculpa, tira o teu ponto. Está a dar um. Olha, o outro está todo a sur. O outro está a dar. Eu vou de carro. Dá a volta. Contorna. Já está. Team wipe. Meu Deus. Pessoal à minha esquerda. Este já foi. Tenho outro. Ele está a dar revive ao amigo. Deve ser para o lado contrário, está aí para o mesmo lado. Está a dar a volta agora. Não tem o gajo de faca. É minha. Olha. Está a disparar para nós. Faz a janela. É, matou-me. Já vi. Vais para esse grande. E a cara de boa gajo. Puto, são no telhado, são logo dois ou três. São dois. O gajo está a tentar vir atrás de mim. Down. Nice! Já foram os dois para o caralho. Vês? Já estou a ir para baixo para o cemitério, apanha lá isso. Era mesmo. Tendo a cena se conseguisse matar o gajo. Com o pistol. Lá diz gajo. Não consigo. Ah, já vi. Não está down. O outro está cracado. E morre. Eu olho nessa. Olha. O gajo ficou zangado, mano. Ai, até que é tão má, meu. Pior sniper do jogo, mano. E um gajo down, destruiu o veículo, o gajo morreu. Oh não, ainda não, o gajo só está down. Ah, onde é que está o amigo dele? Está ali, já ouvi. Aí tenho um gajo aqui ao meu lado. Morri também.
Entrou na casinha, entrou na casinha. Ah não, tá aqui, tá aqui. O gajo está ali, olha ali o cabrão. Olha, o gajo já está todo ansor. Aí, é puto, o outro amigo ele fudeu-me todo. Não está down, não está down, espera aí que eu já te ajudo. Puta de não. Shut up! Aí eu... Oi? Toma, olha, já tratei num... Olha! E eu também já... Espera aí, encosta-te à barragem, encosta-te à barragem. Encosta-te, encosta-te, encosta-te. Eu vou saltar e tu apanhas-me, quando eu tiver quase a cair ao pé de ti, já? E vou eu. É, vai. Foda, que anda dia, tem que é. Lá fora as minhas placas. Já, olha que cheguei. Olha o carro atrás de nós. Boom. Obrigado. Thank you for playing. Manda o coça rápido. Na casa. Manda o coça. Manda. O gajo está down. Olha que o caralho já estás aí, what the fuck? Aí eu morri. O gajo conseguiu ser bué da rápido e entrou. Se ganharam. O gajo está do teu lado direito. Cá atrás. Na base. Yeah, para onde mandaste o molotov, preciso. Para. Estúpido. Otário. E não fiz nada. Rápido. M4 com gols. Bora. Eu não tenho gols. Ah, eles não vão usar? Tenho. Eu não tenho a munição, mas olha, caguei. Ele entrou. Ou entrou ou deu a volta. Entrou na canal. Yeah. Down. Entrei. Está em cima. GG, enjoy. Já está. Tinha de um dos mortos. Olha os gajos ali. O gajo sem sniper não sabe. Aí, como é que aquele filho da puta não morreu, mano? Sniper no ping. Gajo na rocha. Foda-se, caralho, que porra. Eu vou lá. Está down, eles devem ter selfies. Já. Yeah. Está aqui. Preciso que me apanhe. Apanha-me. Temos as máscaras de gás, está tranquilo. Temos placas, temos tudo. Não deixas a maluco. Dois. Onde é que isto vai? Aí. Estamos fodidos, temos nos mexer nós. Os gajos estão mesmo aqui embaixo. Olha ali os gajos. Yeah. E o gajo ficou tudo. Está down. Nós pô. Olha a cluster strike. Está aqui por cima de mim. Já ouvi. Gatekeep no gajo. Está aqui embaixo. Está aqui. Toma, win! Easy! Foi só a primeira. Não,
Mano, os outros gajos ficaram mesmo medo. A gente volta da gulag, mata os gajos e ganha o jogo. Easy. Memorial. Memorial. Easy. Olha os gajos lá do outro edifício. Oh, mas olha que tem gajos aqui, é? A ganhar esses gajos. Ah, e aí, eu agora tenho de esconder. Vem tiro do outro, caga. Morri outra vez. O gajo está lá acampado, meu, de sniper, tipo. Eu estava a meter armaduras deitado, ele consegue me acertar na mesma, não sei como. Eu não tenho ângulo para o gajo, mas ele vê-me. Pá, se quiseres eu posso mesmo ficar a podre e ir ali ao coisa. Esse... Oh, mas o que é isto? É uma Forte blueprint. Griffin Tail. É uma blueprint, vais oh, lá. Acho que vou ficar mais acampado, caralho. Acho que mas é ficar aqui acampado. Aqui. E o gajo não, não, não. Isso tens de ir. Esse é o gajo que me matou, what the fuck? Até do outro edifício, mas no outro edifício, olha para o outro edifício, à tua frente. Lá só está um gajo, ali. Deitado. Olha, olha, o outro está a voltar. Olha. Vês, o outro está a disparar para ti de lá. Eu sabia que aquele gajo existia. Dá-me revive, dá-me revive. Bem, acho que foi alguma história. Está aí, tens aí uma mesmo à porta. Como é que é? O que é mesmo aqui? Tens de ser bem rápido, olha. Olha. Obrigado. Baza no caminhão, mano. Baza no caminhão. Ai, que puta de timing no vento. Que puta de timing no vento. Este gajo será que estava sozinho ou... Bem, eu logo, logo. Que limpeza, puto. Compra já o loadout e manda para dentro da cena. Olha, está aqui um coisa. Um Sasha, já é. Mestre logo, caralho. Ficou, onde é? Foda-se. Já levei tiro do outro lado, mano. Do outro prédio, foda-se. Dá para ir aí? Não. Estão ali naquele prédio, mano. Bem, sabes que é que mete piada? É que eu agora não consigo chegar ao lugar. Consegues por dentro. Poxa, dá-me outro revive, mano. E eu tenho que cair no outro lado da caixa, se não estou fedido. Dá-me um revive e depois eu vou tentar apanhar as cenas e a gente foge com o caminhão, merda. Isto é ridículo. Olha aí a armor box. E estão um gajo ao fight ao pé de ti. E a mano. Os gajos estão-me a irritar por caralho. Os gajos vão-me sniper outra vez, certeza. Eu vou aterrar aí dentro. Agora vou estar com o... Não, não, eu vou para dentro. Em que parte do... Pá, estão... Olha, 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 tens boas da merdas aqui, olha. Tens o Edson e depois sobe lá para aqui. É, eu apanho o Sechel já. Já, vais para aí e eu... Bem, vou apanhar a M5, M4, MP5 com Ghost. Não fiz o contrabando. Aí, a caralho, já levei uma puta de uma... Olha, já... Espera aí, já te apanho. Yeah, outra vez, outra equipa, meu! Desisto. O gajo já está aqui ao pé de mim. Isto não manda ao SC4, meu! Já ouvi deitado aí no chão. O outro está aqui à volta. Olha, vem outro time. Mano, este gajo está tá a solto. Ele está a fugir. Vai para a dentro, fica do lado de fora, fica do lado de fora.
Mano. Já ouvi o que, né? Tia. Pois, o outro gajo do filme que dá, não, olha. O outro. Dá um pouco esquisito. Tá bom. Literalmente à minha frente. Já vi. Deixa eu saltar o moço. Ah! Tá crack. Vou dar a volta, vou dar reload. Preciso que ele morra. Tá down. Vou eliminá-lo. Sabe o que é que ele disse? Ele disse, oh não. Foi isso que ele disse. Não temos armaduras. Agora falta o amiguinho dele. Tá ali. Pois, agora a cena é que eu não tenho nada. Apanhei M4 com sniper. Não para de me tirar o rabo, caralho. Peraí. Apanharam um Recon. Vou aqui ao armor e apanhar balas. Já fui. Foda-se. Foi de lá de cima? Tá ali. Tá lá o gajo outra vez. Foda-se. Amigo, ainda quero outra vez? Estava do lado esquerdo. Estava outra vez do lado direito. Vais por causa da parabólica, não consigo disparar. Já vais ficar outra vez? Hã? Atrasou-se. Enganou-se. O gajo enganou-se, certeza. E tu é boa depois, foi bom tipo de sniper por trás no cu que eu também claro. Boa noite, já te na frente. Ah, pois. Não picas, também não vou ficar aqui para tempo contigo, mano. Não tenho MP5. Pode cair em cima. O gajo cá para mim deu é mais ainda a segunda, caralho. Boa explosão, foi o gajo a arrebentar uma merda. Quer ver se foi lá alguém a load out, não? Estás com a cena? Ah, está ali gajo. Está lá. Uou. Isso não fura. Me ajuda. Já. Espera aí. Olha, o gajo tem que ser. Pois tem. Quando chegar lá, o gajo já está. Pois já. A cena é que. Ele agora vai picar outra vez. Tá reload. Tá lá outra vez. Vai ficar não? Ou vai para outro lado, quer dizer? O amigo voltou da gulag. Tia! Estamos a jogar com quem? Não dá-se foda-se. Está a apanhar o satchel. Olha, está aí uma cara. Tem um gajo down, estás no ar, consegue entrar no ar? Não, já caí. Está-se bem. Pá, se subisses o cabo, matavas o gajo. Eu vou subir. Vai-lhe dizer uma vez. Pá, eu não tenho grandes armas.
Olha o gajo lá. Deve estar down. Ya, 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 ele vai dar revive ao amigo agora. Está aqui deste lado. Dois. Eu achei que era muito cagalhão. Olha, não é por nada, mas nós temos que vazar daí. Ainda não deixo de ter feito isso. Ele morreu. O amigo dele. Olha tá... ali outro gajo. Morreu. O outro foi para. Vai para cima desse prédio, vai para cima do prédio, vai para cima do prédio. Olha com caralho. Eles vêm aí? Craquei um, craquei um. Aí está aqui um gajo, meu. O gajo passou. What the fuck? Tias, caíste, né? É, o gajo matou. Filha da puta, meu. Mas ele está lá dentro da casa. É, ele volta para dentro, é. Ele está por cima de nós. Ele já morreu outra vez. Vou dar bait. Vou... Ah, ele está com outro. Yeah. Eles estão cá dentro, Foge, foge. Não, eu não tenho munição. Olha o gajo. Boa, boa, boa. Fizemos o gajo, Enjoy. Vamos ir ao outro. Muito obrigado pela munição. Está aqui, está aqui. Não está cracado. Epá, foda-se. Olha nesta puta destas granadas do caralho. Eu não tenho armadura. Aí, aqui, tranquilo, é só um passo para o lado. Olha, um está down. Boa. Morre. É isso, bot. É especial. Olha, olha. Cuidado, cuidado. Ele está aqui, Morreu. Ele está down. Tenho outro. É, olha, agora tem self, Ah! Foda-se, mas porquê que só apareceu? O outro tinha gosto.